A mob já tá querendo andar junto que eu sei. Mano, é melhor desistir. Você não vai surfar na minha wave. Não na minha wave. E o que você fez? Lembro que eu olhava pra mob e falava: sai disso não, é pra vocês. Agora olha pra mob, já tá querendo andar junto que eu sei. Mano, é melhor desistir. Você não vai surfar na minha wave. Não na minha wave. É o desafio dos 13. Desafio dos 13. Rapidão, rapidão, rapidão. Ó o gel. Ó o gel. Tá, criançada. Ó o gel. Ó o gel. Aê, aê. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E o que vocês querem ver? Sangue! Demorou, demorou, demorou. Ó, ó, satisfação, tá ligado, ó. Ó, tá ligado, meu mano, eu começo. Vou fazendo a rima boa e é a forma que eu me expresso. Até porque esse cara aqui é um cabaço. Hoje você sai magro de tanto que cê toma maço. Eu não vou sair magro, você pode crer. Porque eu vou comer uma pizza pra comer mora que eu venci. Sabe, mano, que eu até engasguei. Mas tá ligado que eu mando nesse fim. Ah, é isso mesmo, não continua. Sempre vou fazendo a rima é da rua. Sabe por que, meu mano, eu sempre faço minha voz. Pizza não é pra você, pizza é pra todos nós. Lógico que a pizza é todos nós. Agora você pode crer, vou comprar pizza pra todo mundo. Menos pra você. Você não merece. Sabe, mano, que eu faço isso com minha. Demorou, mãe. Esse cara falou que ia tomar um amasso. Agora esse cara aqui não faz nem um terço que eu faço. Agora eu vou rir, mano. Você tava engolindo tudo, mano. A pizza. Você é um terço, agora pode pá. Só você rezando um terço pro L.A. você ganhar. Você não pega essa rima, pode pá. Sabe, mano, que você sabe pra apanhar. Vou ganhar desse otário nesse horário, porque esse cara aqui só gasta horário. Eu sempre vou rimando aqui sem caô. Você respira porque o seu tempo expirou. Lógico que eu respiro, pode ir pá. Se eu não respirar, vou morrer, pode ir pá. Eu não pego essa rima. Eu não quero morrer, tá ligado, mano? Eu não quero morrer. Rapaziada. Vote um pra L.A. Pra cá, calma aí, pra cá. Vote mesmo, dois pra Sanchinho. Que... Chatei, pai. É isso. 30 segundos, 30 rapaziada. Segundos, vote. Certo. L.A. 1-0, acertou, quem terminou começa, vai rimar! Vai começar, netos! Que, você? Você está resfriado? Você está resfriado? Ah, bom. Você não está resfriado? Sim, eu não estou. Ah, já ia pro Covil. Vai! Grisa, é, começa. Tá, aqui, mano. Melhor ataque da vai respirar ou vai morrer. Ah, bravo. Boa, Gris. Uou! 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 Você, agora eu percebi que você tá com a camisa do PSG. Mas tá ligado, mano, que agora eu vou te bater. Tá com a camisa do PSG, eu sigo nessa linha. Vai cair igual o Neymar pra tentar ganhar folhinha. Demorou! Eu não ganho folhinha, não. Agora esse cara não faz improvisação. Você não quer morrer? Eu te falo, animal. Nem precisa respirar, você morre natural. Eu não morro natural. Você pode crer, ô amigo, eu só vou morrer se o coronavírus vinha, quem ia ver? Você sabe que eu até embaralhei, mas tá ligado, mano, que agora, mano... Essa pra quem assistiu Chave, em cima da batida. Eu prefiro morrer do que perder minha vida. Você tá entendendo? Eu já vou rimando, agora eu vou desenvolvendo. É tipo Chaves em cima da batida, agora eu falo sim. Sou o Chaves, você é um olho, você não divide, vim comprar você assim. Você não consegue pegar isso. Agora, mano, você sabe, mano, que eu faço rap é compromisso. O rap é compromisso, só que você é comum. Feio pra caralho, toma fora pra bruxa do 71. Não entendendo, eu vou desenvolvendo. Aê, maluco, você não sabe o que tá fazendo. Bruxa de 71, agora você pode pá, ela viu sua cara, ela já queria fugir, pode pá, você não pega essas rimas, tá ligado, agora pode que respeito você. Eu também te respeito porque você é mó fofinho, porque a gente é melhor, a gente também.
sozinho, mas eu tenho minha voz. Sobe em cima da vassoura e fala, lá vamos nós. Na moral, velho. Rapaziada, segundo round na casa. Vote 1, LA. Vote 2, Sanches. 30 segundos. Então começo fazendo um improvisado. ALA, você sabe que você é mais que aliado. Mas eu falei que dia 12 é dia das crianças. O seu é 2 que é dia dos finados. Você me chamou de fofo durante o improvisado. Amigo, é batalha de rima, não é pra se revelar o aliado. Sabe, mano, que agora. Não é pra revelar, sem canção. É porque eu vim esse ano e eu já sou revelação. Agora eu vou falando, cê não bate de frente. Você pode encher o tio hoje, faz expansão da sua mente. Eu sou o Choji, você pode pá. Agora você não consegue, você é o Shikamaru. Você só faz track. Você pode pá, eu até embaralhei. Mas tudo bem, mano, que no próximo vou matar. Mas é improviso, se você quiser parar para pensar. Talvez é improviso, mas eu não vou deixar. Sabe por quê, meu mano? Eu nunca paro. Eu sou Naruto, cê aprende. No máximo, Konohamaru. Você é o Naruto, você pode crescer, só corre atrás do Sasuke. De novo ele se revelando pro CD. Você não consegue não, se é papo de Naruto, cê sabe a infância. Bota o beat. Bota o beat, mano. É o último de cada. Passa no dedo, véi. Demorou. Chavaiu, pode ir pra ó. Saudades, gatice. Porra, desmereceu no artefato. Eu sempre vou fazer na rima boa. E hoje o pai tá chato. Sabe por que, meu mano? Seus argumentos é fute. Eu te chamo de Sakura porque no rap é inútil. Cê me chamou de Sakura no proceder. Eu sou a Sakura, eu treinei, sou melhor do que você. Cê não pega essa rima, porque cê pode ir pra eu treinei, virei melhor médica. E quando eu morrer, vou te curar. Já tá bom, não dá. Acabou. Não dá, mano. Não dá. Que isso, rapaziada. Aí, rapaziada, terceiro round na casa. Quem curtiu as rimas, meu parceiro, LA, direita, vote 1, Sanches, vote 2, 30 segundos. Próxima fase! Bora, LA! Bora, semifinal, hein? Moleque. Bora pra semifinal! Mas vou com a minha mob pra outro estado. Cantei pra 5 na escola, o chuchu tá lotado. Menor pediu uma foto dentro do mercado. Cada sua derramada é um paco na conta.